Salve, salve, meus amigos aqui do canal Games Imperdíveis, criador de conteúdo Tael na área. E aqui nós estamos, né, cara, para fazer mais um vídeo especial aí de desafio, né, cara? Vamos fazer um desafio. Não será sorteio, tá? Vai ser um desafio. Na verdade, serão dois desafios, né, cara? O desafio de visualizações, né? Aquela meta de visualizações para incentivar o nosso trabalho e para mostrar que esse conteúdo tem valor, né, que vai atingir o público, e é isso. E nesse vídeo a gente vai estar então dando, estará oferecendo essa oportunidade de desbloquear a skin, né, cara, a skin aqui da Alexa, feiticeira Alexa, ou bruxa, como vocês preferirem, ou também, né, cara, princesa Ale é princesa Alexa, se não me engano, princesa Alexa. É a mesma personagem, só que aqui na versão dela é de Halloween, né, cara? Olha só que interessante, ela ficou muito legal aqui, né? Ficou bem diferente. E tem duas versões dela, né, cara? Tem esse estilo aí, noturna, tem a noturna, e a feiticeira Alexa mesmo. Não tem reativo, não tem nada. Só que é uma skin bem fofinha, né, cara? Muita gente tá querendo ela, então a gente quer dar essa oportunidade aí para as pessoas. 1.200 V-Bucks que ela custa, né, cara? Então vamos estar aí disponibilizando esse desafio. Então, como que vai funcionar esse desafio, então? Primeiro, né, você vai precisar te ajudar esse vídeo, né, cara, divulgar esse vídeo para o máximo de players possível, máximos amigos possível, compartilhe, vamos torcer para o YouTube colaborar com a gente, divulgar esse vídeo para as pessoas interessadas, né, nesse desafio, que é o seguinte, né, cara, esse vídeo tem que ter pelo menos 300 visualizações, logo de cara, né, cara, vamos lá conseguir essas 300 visualizações. Essa skin vai ficar na loja, se não me engano, até o dia 20 desse mês. Serão poucos dias para terminar essa meta. Porém, o que acontece? Esse vídeo vai ser atemporal. Então, pode ser que, mesmo que ela tenha saído da loja, o vídeo atingiu a meta de visualização, a gente vai sim presentear alguém que cumpriu o desafio, tá? A gente vai cumprir a nossa palavra. Vamos mandar nem que seja outra skin da loja de sua preferência. Você pode escolher, não precisa ser Alexa, pode escolher uma outra skin aqui, não tem problema. A gente vai estar fazendo aí esse presenteando você, nosso amigo que se dedicou, que se interessou pelo vídeo. E qual seria o primeiro desafio, tá? Eu vou lançar um desafio por vez, tá? Eu vou lançar esse desafio assim que o primeiro player fizer um desafio, mandar o comprovante para mim através de um vídeo, através aí, né, cara, de um vídeo aí, seja no Instagram, seja no YouTube, seja aí, né, cara, no Twitch, uma live, né, por exemplo. Não tem importância. Você comprovando que você fez o desafio, então eu estarei dando aí a pontuação para você. Então, se uma outra pessoa também fizer o desafio, aí eu vou ter que fazer um outro, lançar um outro desafio para desempatar, até a pessoa conseguir então aí manter a sua pontuação até o fim da meta aqui, então, de no mínimo uma semana, que vamos esperar uma semana aí para ver se a galera ajuda e se incentiva. Eu vou estar aqui falando aí o primeiro desafio, né, cara? O primeiro desafio, então, aqui, bem interessante, né, cara? Para esse, digamos que esse campeonato, esse mini torneio aqui do canal, né? Então, o nome dele será o Desafio do Assassino Sombrio. Então, o jogador deve utilizar apenas armas aleatórias. No caso, é uma arma aleatória que eu vou mostrar onde no mapa, onde você vai pegar essa arma aleatória. Vai ser com Mephisto, hein? Vai ser com um cabrunco lá. Vocês vão ver aonde, como é que vai funcionar isso aqui. Ah, morre, diabo! E esse jogador, né, cara, vai ter que usar essa arma até o final do jogo, até o final da partida, e usar ela para todas as tarefas e desafios que forem cumprir. Então, o primeiro desafio vai ser sobre localização. Eu vou mostrar daqui a pouquinho como é que você vai fazer esse primeiro desafio, que é pegar a arma aleatória com Mephisto e ir para um determinado ponto de interesse do mapa, que eu vou mostrar qual vai ser. Então é isso, galera. Esse vai ser o desafio, o primeiro desafio. Já vou mostrar aqui para ver como é que faz. E para vocês verem que eu não tô aqui, né, cara, para ficar de bobeira, eu vou estar adquirindo agora a skin da Alexa, cara. Eu gostei muito, porque ela é uma skin, né, cara, que, se não me engano, era de clube, né? Ela tinha ela, princesa, ela, né, cara, princesa Alexa, tinha ela no passe. Vou até estar mostrando para vocês a foto. Não sei se é o mesmo personagem,
Mas é muito parecida, né, cara? E é muito conhecida. Então tá aí. Vamos estar de Queen. Você pode ver que a gente tem 2.200 V-Bucks ali, ó. Microsoft Rewards aí salvando a nossa pele aí, porque o V-Bucks aumentou. E nós também estamos fazendo a nossa parte, né, cara? Tentando ajudar a comunidade. Agora que o V-Bucks aumentou, cara, estamos tentando aí melhorar cada vez mais a oportunidade para vocês. E é claro, né, cara, esqueci do detalhe. O detalhe é o seguinte: eu tenho que usar, né, cara, um apoio, um criador aqui de um amigo. E é claro que eu vou apoiar o meu amigo Iago Asus, né, cara? Não tem como se esquecer dele. Não tem como se esquecer do nosso amigo Iago Asus. Tá aí, ó. Renovando então aqui o apoio ao criador. Como eu tenho o meu código, né? Eu tenho o meu código GamesImper, eu posso colocar ele aqui, mas eu não ganho nada, cara. Então é melhor eu colocar aqui um código de alguém que vai, né, cara, que tá me ajudando, que tá colaborando e tal. Então tá aí. Iago Asus, fica aí, né, cara, a minha gratidão aí, porque eu já ganhei um skin de sorteio numa live dele. Então nada mais justo aí do que estar tá apoiando nosso amigo Iago Asus. Então vamos que vamos. E tá aí, pessoal, vamos comprar a feiticeira Alexa. Tá aí, bem legalzinho a skin. Vamos estar utilizando ela, tá, pessoal? Vamos estar tá equipando aqui. Tá bem bonita, cara. Gostei bastante, bem fofinha. Personagem aí, né, cara, bem legal. Tá aí, ó. Pra vocês verem que a gente não tá de bobeira. A gente tem V-Bucks suficiente pra próxima temporada. E agora eu vou mostrar pra vocês o desafio. Vamos lá? Vamos para o desafio. Então é isso aí, pessoal. Eu tinha dado uma travada ali, mas vamos lá. Vou mostrar para vocês agora qual é o primeiro desafio, tá? Vou mostrar para vocês aí o primeiro desafio. Então fique ligado no vídeo até o final para você poder participar. Aí é aquilo, né, cara? Você que tiver interessado, me chama no Instagram, né, cara? Me chama no WhatsApp. Eu vou deixar os meus contatos na descrição. E é aquilo, né, cara? Vamos torcer para esse vídeo atingir a meta de 300 visualizações. E vamos que vamos. Então é isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês agora o que que vocês vão ter que fazer aqui, cara. Presta atenção, né, cara? Presta atenção aqui. Lembrando que eu tô jogando modo ultra, tá? Tô jogando modo ultra. Por isso que pode ser que dê uns lag, o FPS não fique tão rápido, tão veloz, mas enfim. O que que vocês vão ter que fazer, galera? Olha só qual é o desafio. O desafio é o seguinte: vocês vão ter que cair exatamente onde eu vou marcar aqui, cara, para você liberar a skin, tá? Liberar skin não, liberar arma. Dá aqui no mapa, ó. Pra você ativar o mapa aleatório, ou arma aleatória, tem que ser com o Mephisto, né? Não pode usar máquina de. Tem máquina também, né, cara? De arma aleatória? De item aleatório, na verdade. É lá que vocês vão ter que fazer, ó. Vocês vão ter que cair ali pra fazer esse desafio, hein, pessoal. Vamos lá, vamos ganhar skin, hein? Não é sorteio, cara. Quem fizer por onde? Se até o final das 300 visualizações deu 300 visualizações e você for o único que fez o desafio, você vai receber essa skin ou uma outra da loja, né? Então vamos lá, pessoal, vamos participar e não se esqueça de mandar o convite, tá? Manda o convite logo para eu aceitar. Gamezinho per 20. Tá aí o meu ID. Manda pra mim, eu não sei se eu vou morrer aqui, hein, pessoal. Não costumo cair aqui, é mais pelo desafio. Qualquer coisa eu solo esse carinha que tá aí caindo comigo aí. Não sei se é bot. Ó, tem mais dois carinha caindo. Vamos ver onde é. É aqui, tá, pessoal? É aqui que vocês vão ter que vir. E a primeira coisa que você tem que fazer é ativar logo o desafio. Como que você vai ativar o desafio? Ganhando um item aleatório com ele. Primeiro item. Eu já conversa com ele aqui, ó. Tá vendo? Ofereça 20 de vida para receber uma arma aleatória. Pronto, ó. A primeira parte do desafio você já fez. Primeiro desafio não é matar, tá, pessoal? Não é dar kill. Então você não precisa matar ninguém. Vou mostrar agora o passo a passo do que você vai fazer. Vou tentar fugir aqui, tá, pessoal? Vou tentar, né? Vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês o que vocês vão ter que fazer, cara. O foco, já falei pra vocês, o foco não é dar kill. Não é matar. Vamos lá. Vale em qualquer modo, hein?
Desafio. Tá, eu vou pegar aqui um local aqui que dê para eu mostrar para vocês o que que eu tenho que, o que que você tem que fazer agora. Vocês vão procurar um lugar sombrio do mapa, né, cara? Aproveitar o Halloween. E é isso. Vou ficar aqui escondidinho aqui. Esconde aí, Alexa. Ó, agora vocês vão procurar um lugar no mapa que tenha um tema de Halloween. Vamos lá, vamos conferir aqui. E deixa eu lembrar. Você pode ir na granja Bobinas, tá? Também tem tema Halloween. Deixa eu ver aonde tem mais. Aqui o fórum da abóbora, vocês podem ir também. Vamos ver aqui o mais perto da gente. O mais pe... aqui Bombina Restaurada também você pode ir. Então, vocês vão ter que fazer isso, é, pessoal. Vamos lá. É chegar lá e cumprir o desafio. Só você usar arma aleatória. Vamos lá, chega lá, vamos cumprir o desafio. Mas antes, vamos tentar. Não morra, hein, pessoal. Pelo amor de Deus, não morre até chegar lá, senão você vai perder o desafio. Só que eu tô sem muita arma, né? Só tem essa. E é o seguinte, você só vai poder usar essa arma até lá, hein? Pra que lá, hein? Exatamente. Só pode usar essa arma que você pegou aleatória com o Mephisto. Não pode usar outra. Tem que usar essa aqui. Você pode até usar outra, mas para finalizar o personagem, você tem que usar essa. Se vê que o cara vai morrer, usa outra arma. Não vou nem perder tempo contratando nada aqui da personagem ali. O único objetivo é chegar lá no ponto sombrio. Como eu falei para vocês, né, cara? A intenção aqui não é que lá. O primeiro desafio não é esse. O primeiro desafio não é que lá, é chegar num lugar sombrio. Então, o máximo rápido que você puder chegar lá, melhor. É perfeito, ó. Ah, eu jurava que era a bolinha? Não é a bolinha. Olha que interessante. É aquilo que eu falo, né, cara? Nosso objetivo não é que lá, então é sobreviver até chegar num local sombrio com o tema Halloween, tá? Então, a nossa feiticeira Alexa aqui vai ensinar para vocês o primeiro desafio. Aí vocês fazem exatamente o que eu tô fazendo aí, cara. Escolhe qualquer local do mapa ali que eu mostrei para vocês com o tema Halloween. Grava o vídeo. E, você, ó, já vamos chegar lá, ó. Só vocês chegarem no local e você vai estar cumprindo o primeiro desafio, tá? Muito fácil, cara. Você pode ver ali que eu tô ensinando ainda para vocês, hein? Não pode morrer, pessoal. Chega aqui. Fica o máximo de tempo que você puder, cara. É. O máximo de tempo que você puder ficar aqui, fica. E grava uma gameplay. Capricha, cara. Faz de tudo aqui para me agradar, vai. Pra agradar o Tael. Eu sei que eu não mereço nenhum agrado de vocês. Mas vocês podem gravar uma gameplay como se estivesse gravando normal, né? Mas também pode fazer corte, não tem problema. O negócio é você cumprir. E é isso, pessoal. Cumpri aqui então a minha tarefinha. E é isso aí. Cumpri a minha tarefa, fi. E vocês também vão poder cumprir a tarefa de vocês, né? Deixa eu fazer um spray aqui, bonitão. Cadê o spray? Cadê o spray? Bugou aqui a bateria? Aqui. Show de bola. Bonitão. Então é isso, pessoal. Fez isso? Cumpriu a sua primeiro desafio. Vamos lançar mais desafios. Esse foi o primeiro. Então, se você cumpriu esse desafio aqui. Achei que tinha alguém chegando. Eu vou rushar, tá, galera? Se tiver aqui gente aqui, né? Tô jogando no melhor gráfico possível. Então é isso, cara. Só de você ter chegado aqui num tema aqui de Halloween, você pode ver que é tema Halloween, ó. Tem tudo que é canto aqui tem Halloween. Chegou aqui, tá de boa. É a regra que eu falei para vocês, né? Que é sempre usar a arma aleatória que você ganhou do Mephisto, sempre usar ela para poder finalizar o oponente, senão você perde a missão, tá? Você pode usar outra arma, mas para finalizar, a regra aqui é essa, você usar. Isso que é bom você estar tá sempre usando ela, mesmo que você não goste da arma.
Eu vou usar até esse bagulho aqui, cara. Que comecem os jogos. Vai ser interessante, porque eu vou ficar por aqui esperando o cara, né? Esperando o carinha. Então é isso aí, pessoal. Fez isso, entrou num local aqui onde tem tema de Halloween com arma aleatória lá. Você estará então cumprindo o primeiro desafio. Aí você manda pra mim, manda no Instagram, manda no WhatsApp. Se tiver. Ó, tem gente aqui. Qualquer coisa aqui. Deixa eu ver. Horrível essa arma, velho. E é isso, morri. Mas é isso aí, galera. O objetivo era esse. Entendeu? Você não precisa. Ah, tryhard. Não, não precisa ser um tryhard. Eu ali. Se eu estivesse jogando a sério, eu matava ele. Mas eu tava com uma arma que não gosto. Que essa 12 aí. E o cara é com escudo ainda. Então é isso, pessoal. Vamos encerrando aqui nosso vídeo. E é aquilo, né, cara? Deixa o seu apoio na loja pra gente, né, cara? Se você não tem quem apoiar aí, apoia a gente na loja. Vem aqui e digita Games Imper, né, cara? Eu apoio o Iago e você me apoia com o Games Imper. Coloca o nosso código na loja antes de comprar qualquer item da loja. Por exemplo, a feiticeira Alexa, se quiser comprar ela aí, ó. Ou qualquer um item da loja, digita o nosso código primeiro, né, cara? E depois você coloca. E depois você faz a sua compra, né? Agora tá difícil, né, cara? Tá tudo mais caro. Mas estamos aqui, cara. Estamos aqui abrindo esse leque, dando essa oportunidade para vocês terem condições de ter uma skin aí através dos nossos desafios, através do nosso trabalho que a gente está desempenhando aqui no canal, né, cara? Vamos lá, vamos aproveitar enquanto a gente pode, né? Que depois a gente pode simplesmente esquecer de Fortnite no canal. Só estamos aqui postando, comprando skin aqui porque a gente está recebendo, tá recebendo retorno. Mas é isso, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários aí. Eu respondo todo mundo aqui. E seja bem-vindo ao canal do Games Imperdível. Inscreva-se. Não se esqueça de mandar um convite. Manda aí convite pro Games Imper 20, tá ali em cima. Pra poder aceitar e ter tempo, né, cara? Você vai ter dois. São 2 dias que tem que esperar pra mandar aí o presente. Vai que você recebe esse presente. Vai que você vença. Vai que você vence esse desafio. Tudo depende do seu interesse. Ajudando a gente aqui, a gente ajuda você também. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Aqui do canal Games Imperdíveis. Qualquer dúvida, já sabe, manda mensagem aí, cara. Comenta, só não deixa de aproveitar essa oportunidade. E até o próximo vídeo aqui do nosso canal, pessoal. Este jogo é viciante e nele sou eu que dito as regras. Você está preparado? E que comece o jogo.